Pula fogueira, ioiô. Aí, gostei de ver. Ensaiando pra quadrilha. E me fala uma coisa. Já que você tá cantando música de fogueira, você conhece a lenda da fogueira de São João? Não, não conheço. Tá, então vou te contar. Maria, mãe de Jesus, era amicíssima de Isabel. Aliás, as duas eram primas. Elas moravam longe. Naquela época não existiam os meios de comunicação como hoje, né? Nem transporte. Tinha que caminhar. Então, Maria, sabendo que Isabel estava grávida, resolveu fazer uma visitinha. Chegando lá, conversa vai, conversa vem. De repente, Maria perguntou para ela: escuta, como é que eu vou saber quando o seu bebê nascer, o João? Então, a Isabel lhe disse: vou fazer o seguinte, sabe aquele morro lá? Eu vou colocar um mastro e eu vou acender uma fogueira embaixo desse morro, perceber a fumaça subindo e o clarão. Esse vai ser o aviso. É assim que surgiu a lenda da fogueira de São João.